Bom, o bruxismo ele é hoje um hábito de ranger e de apertar os dentes que acabam desgastando essas superfícies dentárias. E hoje os pacientes eles acabam buscando alternativas estéticas para solucionar esses desgastes nesses dentes. E um material de escolha para esse tipo de reabilitação, nós temos a resina composta. E com o advento dos estudos de adesão sobre a resina, ela vem sendo amplamente utilizada até mesmo para casos onde há um desgaste até mesmo severo por conta de um bruxismo. Então, o objetivo aqui desse trabalho é mostrar um caso clínico que foi realizado num paciente que tem desgaste por bruxismo, onde nós confeccionamos 10 facetas em resina composta, solucionando então esse problema do desgaste e utilizando também depois uma placa para proteção desses casos. Então, como material e método desse caso, nós selecionamos um paciente de 32 anos, do sexo masculino, onde ele tinha todas as incisais dos dentes desgastadas. Então, nós propusemos a confecção dessas facetas em resina, onde nós fomos confeccionando camada por camada, devolvendo a anatomia e a escultura para esses dentes que estavam desgastados. Com isso, nós conseguimos uma melhora estética muito grande, onde o paciente se sentiu muito mais confiável, muito mais confortável ao sorrir após esse trabalho. Algo muito importante para casos de reabilitação de pacientes com bruxismo é o uso de uma placa protetora, pois o paciente ele já tem o poder de desgastar os próprios dentes. Agora, com a resina também pode acontecer, por isso que nós precisamos fazer a proteção desse trabalho utilizando uma placa protetora de acrílico.